Ramos da ciência. Língua finlandesa. Tieteen haarat. Suomen kieli. Geografia. Maantiede. Matemática. Matematiikka. Física. Fysiikka. Economia. Taloustiede. Direito. Laki. Biologia. Biologia. Filosofia. Filosofia. Sociologia. Sosiologia. História. Historia. Química. Kemia. Eletrônica. Elektroniikka. Medicina. Lääketiede. Astronomia. Tähtitiede. Psicologia. Psykologia. Microbiologia. Microbiologia. Geologia. Geologia. Ecologia. Ecologia. Nanotecnologia. Nanotecnologia. Arqueologia. Arqueologia. Inteligência artificial. Tekoäly. Ciência da computação. Tietojen käsittelytiede. Estatística. Tilastotiede. Zoologia. Eläintiede. Antropologia. Antropologia. Ciência política. Politiikan tutkimus. Pedagogia. Pedagogiikka. Lógica. Logiikka. Biologia molecular. Molekyylibiologia. Genética. Perinnöllisyystiede. Mecânica quântica. Kvanttimekaniikka. Termodinâmica. Termodynamiikka. Geometria. Geometria. Psiquiatria. Psiquiatria. Linguística. Kielitiede. Meteorologia. Meteorologia. Relações internacionais. Kansainväliset suhteet. Demografia. Väestötiede. Álgebra. Álgebra. Ontologia. Ontologia. Fonética. Fonetiikka. Acústica. Acústica. Aritmética. Aritmetica. Trigonometria. Trigonometria. Anatomia. Anatomia. Botânica. Kasvitiede. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Muista tilata kanavamme.